Olá, tudo bem com você? Meu nome é Isabela Viana e sou artesã do canal Capuchinho. No vídeo de hoje, você irá aprender como confeccionar essa guirlanda de Natal em crochê e amigurumi. Todas as informações dessa peça, assim como a lista completa de materiais, estará disponível lá no blog do canal, que você pode acessar através do link na descrição. Para que essa aula não ficasse muito extensa, eu a dividi. Então, neste vídeo, você irá aprender como confeccionar a base para essa guirlanda e a poinsettia, que é conhecida como a flor do Natal. Se essa é a sua primeira vez por aqui, seja bem-vindo, não se esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder as notificações. Não se esqueça também de dar o gostei aqui abaixo do vídeo para apoiar o meu trabalho. Vamos começar fazendo o nozinho inicial. Em seguida, 20 correntinhas. Terminada as 20 correntinhas, eu vou voltar no início da correntinha, com cuidado para ela não torcer, e vou fazer um ponto baixíssimo na primeira correntinha. Vai ficar desta forma. Em seguida, vou fazer uma correntinha. E no mesmo lugar onde fizemos o ponto baixíssimo, vou fazer o primeiro ponto baixo da volta. E vou seguir trabalhando com pontos baixos por toda a volta, por todas as correntinhas. No final da volta, teremos 20 pontos baixos. Chegando ao final da carreira, vamos finalizar fazendo um ponto baixíssimo no primeiro ponto da volta. Em seguida, uma correntinha, volta no mesmo ponto e faz o primeiro ponto da segunda volta. Vamos trabalhando desta forma, fazendo ponto sobre ponto, até obtermos um total de 6 carreiras. Cada carreira terá um total de 20 pontos baixos. Terminadas as 6 carreiras, vai ficar desta forma. Agora, vamos finalizar essa peça para podermos trocar de cor. Vou inserir a agulha de dentro para fora no primeiro ponto da carreira. Vou puxar a alcinha, colocar ela na agulha e puxar através do primeiro ponto. Feito isso, vou cortar a linha. E vou puxar a linha por dentro da alça. Desta forma. E vai ficar assim. Agora, vamos pegar a próxima cor, que no caso é o branco. Vamos fazer o nozinho inicial. Colocar na agulha. Vou ir em qualquer lugar na minha peça para prender a linha, evitando apenas esse local onde acabamos de arrematar a peça anterior. Então, vou vir aqui em qualquer outro lugar. E vou fazer o primeiro ponto baixo. Aproveito já para segurar o fio rente ao trabalho, para já ir escondendo essa pontinha solta. Eu faço o ponto baixo normalmente.
A partir de agora, trabalharemos exatamente da mesma forma como fizemos na peça vermelha. Serão seis carreiras na cor branca, cada carreira com 20 pontos baixos. E vamos repetir esse processo, intercalando a cor das listras, até obtermos um total de 22 listras. Cada listra com seis carreiras, cada carreira com 20 pontos baixos. Terminadas as 22 listras, vai ficar desta forma. Lembre-se ao fazer a última listra de deixar um fio longo para costurar depois. E agora iremos colocar o enchimento. Vamos precisar da mangueira e do enchimento acrílico. Então, vamos começar atravessando a mangueira por dentro de toda a peça. Vai ficar desta forma. Agora, iremos colocar o enchimento acrílico. Para facilitar, eu usei uma vareta para me ajudar a empurrar o enchimento por dentro de todo o comprimento da peça. Terminado de colocar o enchimento, vamos prender as pontas da mangueira. Para isso, eu simplesmente usei uma agulha, usei ela para atravessar a mangueira, já que ela é bem molinha, atravessa sem nenhuma dificuldade. Atravessada a linha pelas duas partes da mangueira, eu fiz um nozinho comum. Terminado de prender as duas pontas da mangueira, vamos cortar o excesso. Agora vamos fechar a guirlanda. Para isso, vou usar a agulha de tapeçaria. Vou pegar um ponto de um lado e um ponto do outro lado. É uma costura bem simples, basta pegar um ponto de cada lado das extremidades e ir costurando. Caso seja necessário, acrescente mais enchimento nas extremidades antes de finalizar.
Terminada a costura, vou arrematar a linha fazendo dois nozinhos. Eu pego uma alcinha qualquer, faço o primeiro nozinho, pego outra alcinha e faço o segundo nozinho para garantir. Para esconder a linha, eu simplesmente atravesso por dentro da peça. Agora é só cortar o excesso. Para a alcinha que vamos usar para pendurar essa guirlanda, vamos começar fazendo o nozinho inicial. Em seguida, 16 correntinhas. Terminadas as correntinhas, vamos voltar no segundo ponto a partir da agulha e vamos fazer um ponto baixo. E vamos seguir trabalhando pontos baixos por toda a correntinha. Terminados os pontos baixos, agora é só cortar um fio longo para costurar e arrematar a linha. Em seguida, costurar essa peça na nossa guirlanda. Para costurar a peça na guirlanda, vamos posicioná-la dessa forma para formar a alcinha e costurar. Finalizada, vai ficar assim a base para a nossa guirlanda. Vamos começar fazendo o nozinho inicial. Em seguida, 10 correntinhas. Terminadas as 10 correntinhas, vamos voltar na segunda correntinha a partir da agulha e vamos fazer um ponto baixo. E vamos seguir fazendo pontos baixos até o final da corrente. Chegando ao final da corrente, aqui na última, vamos colocar 3 pontos dentro do mesmo espaço. Primeiro ponto, segundo ponto e terceiro ponto baixo. Agora, vamos trabalhar no outro lado da correntinha. Vamos trabalhar os pontos baixos até o penúltimo ponto. Sobrarão 2 pontos ao final, sem fazer. Cheguei ao penúltimo ponto, sobraram 2, sem fazer aqui. Então, iremos para a próxima carreira, vamos fazer uma correntinha. Vamos virar o trabalho e vamos trabalhar os pontos baixos. Iremos fazer os pontos baixos até chegarmos naqueles 3 pontos da carreira anterior que foram feitos para virar. Nesses 3 pontos que foram feitos para virar na carreira anterior, no ponto do meio, iremos colocar 3 pontos. Este ponto do meio é exatamente o ponto central da peça. Então, neste ponto, colocaremos 3 pontos baixos dentro do mesmo espaço.
Terminado o aumento de 3 pontos, trabalharemos normalmente com os pontos baixos até o penúltimo ponto da carreira. Novamente, sobrarão 2 pontos ao final sem fazer. Cheguei ao final da carreira, parei no penúltimo ponto. Como vocês podem ver, 2 pontos não foram feitos. Dessa forma, ficou igual dos dois lados a altura. Então, seguimos para a próxima carreira, fazendo uma correntinha, vira o trabalho, pula o primeiro ponto e começa a trabalhar os pontos baixos a partir do segundo ponto. Novamente, quando chegarmos ao ponto central do aumento de 3 pontos da carreira anterior, neste ponto iremos colocar um aumento de 3 pontos, 3 pontos dentro do mesmo espaço. Feito esse aumento de 3 pontos, seguimos normalmente fazendo os pontos baixos. E vamos trabalhar esses pontos baixos até o penúltimo ponto da carreira. Chegamos ao final da carreira, novamente sobraram 2 pontos sem fazer. Então, seguimos para a próxima carreira, fazendo uma correntinha. Vira o trabalho, salta o primeiro ponto, comece a trabalhar os pontos baixos a partir do próximo. Novamente, trabalhamos os pontos baixos normalmente, até chegar ao ponto central do aumento de 3 pontos da carreira anterior. Neste ponto central, colocamos novamente outro aumento de 3 pontos. Feito o aumento, trabalhamos com pontos baixos até o penúltimo ponto da carreira. Cheguei ao penúltimo ponto, sobraram 2 e novamente vamos repetir o mesmo processo. Faz a correntinha, vira e trabalha os pontos. Vamos seguir trabalhando desta forma até que tenhamos 4 degraus iguais a estes 2. Em cada lado teremos 4 degraizinhos. Eu vou fazer os meus e volto para mostrar como fica. Estou finalizando aqui o último degrauzinho. Eu vou parar aqui nos 3 pontos centrais do aumento de 3 pontos da carreira anterior. E vai ficar desta forma. Teremos 1, 2, 3, 4, a parte central. 1, 2, 3, 4. Vamos finalizar a peça fazendo um ponto baixíssimo no ponto do meio do aumento de 3 pontos da carreira anterior. Feito o ponto baixíssimo, eu venho com a minha agulha no ponto de trás. Eu pego o ponto de trás e o ponto seguinte. E faço novamente mais um ponto baixíssimo. Novamente, pego mais um ponto de trás e um ponto da frente, dessa forma, e faço outro ponto baixíssimo. Vai ficar desta forma. Agora, para finalizar, eu vou cortar a linha com uma sobra o suficiente para fazer a costura. E vou atravessar a linha por dentro da alça da agulha. Finalizada a pétala vai ficar assim. E devemos fazer 6 pétalas iguais a esta. Agora para costurar, já coloquei a linha na minha agulha de tapeçaria e vou começar puxando a linha para o interior dessa parte fechadinha da pétala. Feito isso, vamos começar unindo as bases das pétalas.
Agora vamos alinhar as pétalas ponto com ponto e vamos costurar. Vou costurando pegando os pontos correspondentes, um de cada lado. Atravesso a agulha e volto no ponto seguinte. E vou seguindo assim, costurando em zigue-zague, até o penúltimo ponto. Cheguei aqui ao penúltimo ponto, não vou unir esses últimos e vou voltar a agulha para o início, fazendo a costura em zigue-zague novamente, para que o arremate não fique na extremidade da pétala. Chegando ao final, vou puxar a agulha para a base da pétala. Vou pegar um alcinho aqui qualquer e vou fazer o arremate. Após unir todas as três pétalas, a flor vai ficar assim. Para que a flor fique bem cheia, vamos precisar de duas peças. Uma peça maior e uma menor. As duas são feitas exatamente com a mesma técnica. A única diferença é que na flor maior, o início foi feito com 12 correntinhas. Então, deverão ser feitas uma flor com o início de 12 correntinhas e uma com início de 10 correntinhas. Depois, iremos posicioná-las uma sobre a outra para que fique uma flor bem cheia e bem bonita. Na peça menor, iremos acrescentar o miolo, que será feito com essas pérolas douradas. Eu já coloquei a linha na minha agulha, então eu vou colocar a pérola e vou começar costurando essa primeira pérola mais ou menos no centro da flor. Após prender a pérola no lugar, eu já vou e faço um nozinho para ter certeza que ela vai ficar bem firme. Feito o nozinho, pego a próxima pérola e agora, depois de colocar a central, eu vou colocar as próximas pérolas ao redor dessa pérola do meio. Vou fazer um círculo em volta da pedra central. Sempre fazendo um nozinho após prender a pedra. O vídeo de hoje fica por aqui. Se você gostou deste tutorial, não se esqueça de clicar no gostei embaixo desse vídeo para apoiar o canal. E se você ainda não é inscrito, inscreva-se e ative o sininho para não perder as notificações. Nos encontramos no próximo vídeo.